Papai Noel fez collab com o carinha do Sexta-feira 13. E eles montaram uma fábrica de lenhas pra entregar pras chaminés carentes que queriam esquentar a lenha, assim como os jovens esquentam os consoles com joguinhos de mais de 24 horas sem parar na companhia de streamers popstars que fazem vídeos de muitos minutos com Marios e Sonics da vida, que são Beyblades do mundo digital, que poderiam ter uma ferragem de canos do Mario, onde o Sonic é o entregador dos objetos de ferragem e ajudam o Papai Noel e o carinha do Sexta-feira 13 a fazer a manutenção da sua empresa. Empreendedorismo geek.